Cheguei bem de tardezinha, foi amor à primeira vista. No dia que te encontrei, e de ti fiz minha casa, coisa que não esperava. Me apaixonei, Mangueirinha. A tua tranquilidade, tua reserva e beleza, tuas terras promissoras, veio acalmar os meus ais, unindo meu coração aos corações que em ti vivem e encontram em paz. Por um motivo ou por outro, às vezes deixo você, e ao voltar de longe ao verde, já grito com emoção: lá está minha Mangueirinha, parece pequenininha, mas é grande o seu coração. Tuas terras misturando o plantio e a colheita, com o suor de gente honesta, alegra qualquer vivente, e teus pinheirais despontam exuberante paisagens e abrindo o céu para a gente. Das tuas ruas aos campos eu sinto o cheiro do gado, e quando monto um cavalo vejo melhor tuas riquezas e peço ao papai do céu que em ti não exista pobreza. Terra de cooperativas cercadas de plantação, de comércio e cidadãos fortes como entrevero, faz logo um passageiro cravar seus pés em teu chão. Esses versos deixo pra ti, minha tão grande e pequena, banhada de águas puras, eu conto tua doçura, antes de o pai me levar, na luz do sol ou noitinha, vou dizer até no céu, que eu te amei, Mangueirinha. Autoria Padre Simão Santos, SCJ, em agradecimento a todo o povo de Mangueirinha.